Gente, esse é o Drops Manaus. E vocês sabiam que as atividades do calendário do Parque do Idoso já começaram? Pois é, a gente veio aqui conferir. Vamos comigo? Eu tô aqui com a Dona Lia. Dona Lia, quanto tempo a senhora frequenta o Parque do Idoso? Há uns 10 anos, mais ou menos. E quais são as suas atividades preferidas aqui? A dança de salão. Eu adoro dançar. Quais são as outras aulas que a senhora faz aqui? Ginástica, pilates e agora eu tô fazendo zumba. Agora dá uma dica para quem tá aí parado em casa. Por favor, gente, que esteja em casa sem fazer nada, estou na cadeira de embalo, vem para aqui pro parque, aqui é uma maravilha, aqui é a nossa vida. Foi aqui que eu comecei a viver melhor ainda. Arrasou, Dona Lia! Pessoal, o Parque do Idoso tem atividades para todas as idades e principalmente para os idosos. Então deixa o sedentarismo de lado e vem. Tchau, até a próxima.